invadindo, não é para uma pessoa específica, não é para equipe específica, é no geral, são todas as pessoas que acabaram indo para dentro e que não acabaram aqui, que atrapalhando o movimento do evento. Então não leve para o coração de uma forma única e reta. Foi no geral, porque assim, acaba atrapalhando realmente o pessoal aqui, atrapalha os caras que estão fazendo o treinamento. Então assim, fique bem claro. Não foi específico o que a gente viu, a carcada ali arrumada, né, pelo pessoal, não é específico, é de uma forma geral. Então, para aquele que entendeu errado, eu peço desculpa, mas é o seguinte, é no geral, é para todo mundo, o recado que a gente vem sempre dando, dentro do carro, somente pelo que